pro Ric aqui em Hortolândia, não, Ric? Aí, é na primeira? Amanda, aqui é o Amanda. Agora tá chegando. Ali tem o Subway e o... E mais outro ali. Hã? É, o Burger King, o Subway. Você tá vendo daí? E pra lá... Ah, verdade. E pra lá é o shopping. Achando.
Vamos ver se ela continua assim. Estamos chegando aqui ao shopping Hortolândia. Ric e eu. A procura de pedidos. Ô, irmão. Faz isso não, cara. Não precisa parar aqui. Não precisa. Só ir, cara. Ali é a entrada principal. Aqui é a principal? Aí, ali. Só que ali tá sol, vamos lá do outro lado. É. É o centro aqui. Tá boa, pô? Bora. Não tá boa? Não. Opa! Passou e passou bonito. Tem bem atrás também. Hã? Ele passou ali. Passou e passou bonito. Eu passo e também passa, hein? Ó. É ali, ó, que eu fico. Lá embaixo, lá. Cara, como deu risada, cara. Será que ali tem lugar? Será que ali tem um lugarzinho? Vai lá. Hã? Eu não entendi. Tá. Nossa, ficou da hora a moto, parece. Parece que a moto ficou boa.